Segundaça, a partir de agora eu te convido para curtir o melhor programa da cidade. Gente bonita, bom papo, música boa, dicas de moda e muito mais comigo aqui na tela do Geração Gazeta, onde você entra e fica à vontade. Bem, o Geração Gazeta tá de cabeça para baixo. A partir de agora, vamos passar o rodo, passar o trator por cima, porque tem MMA, o maior evento que você já viu aqui em Rio Branco, na tela do Geração Gazeta, direto do Maison Borges. Confere. Se segura na poltrona, porque é o seguinte, primeiro BFC de MMA acontece hoje aqui no Maison Borges. E olha o cara que é responsável por tudo isso, meu cara amigo Bodão, 3 metros de altura, 2 de largura, e é o cara que tem o nocaute mais rápido, é isso? Verdade, o nocaute mais rápido do MMA, de toda a história do MMA. Foi bom, né? Abriu as portas para vários eventos aí. Bom, que evento lindo. Octógono no meio do Maison Borges. E hoje, olha, me arrepio inteiro. Promete a noite. Só nocaute, só finalização, só lutão, cara. Nossa, tá recheado só de lutadores bons hoje aqui. Quantas lutas aqui hoje? 8 lutas. 9 lutas de MMA. 9 lutas e tem luta de mulheres. É isso, Bodão? A primeira criana que lutou fora vai estar lutando hoje aqui também. Valesca. E o grande nome do UFC, ex-UFC, vai estar lutando aqui também agora. Olha, é o primeiro evento de vários que esse cara vai fazer. Vem novidade no CT do Bodão, não vem? Vai mudar, tô sabendo. Tá quase mudando, já tá quase assinando o contrato lá, mas vai ser melhor. Você pode ter certeza, vai ser uma estrutura 2 vezes maior que aquela. Então pode, vem novidade, aguarde aí. Porque daqui a pouquinho a porrada vai comer e nós vamos separar os homens dos meninos e o trator vai passar por cima. Agora é o seguinte, vou no vestiário, onde eles estão se preparando para o grande encontro da noite, onde o bicho vai pegar e, é claro, você vai curtir tudo comigo agora na tela do Geração Gazeta. Vamos embora, vem nessa. Primeira luta da noite é esse cara aqui que vai lutar. Tudo bem, Felipe? Tá nervoso? Mais ou menos, é normal da competição. Mas tá tudo tranquilo, né? Tô tranquilo. Vai passar com o carro por cima do cara ou não? Se Deus quiser, em nome de Deus, estamos trabalhando pra isso, né? Tudo bem? Tudo. Como é que você tá? Tô bem, tô confiante, tô bem preparada pra essa luta. Quem você vai enfrentar? Uma garota lá de Porto Velho. Porto Velho? Isso. Vamos passar com o trator por cima de Porto Velho inteiro? E aí, meu brother, tranquilo? O que você tá fazendo aqui aí? É a parte da bandagem. Ah, pra colocar depois que vem a luva, é isso? Isso, é isso. É a tua primeira luta? Sim. Tá tranquilo, então? É, o nervosismo não é normal, mas aí tô confiante. Quanto tempo de preparo já? 3 meses. E agora eu vou mostrar pra você que tá curtindo a geração, os oponentes ficam na outra sala, que daqui a pouquinho, olha, o bicho vai pegar e o frango vai ter estrangulado. Vambora! E aqui na outra sala, sim, a galera tá se aquecendo, porque daqui a pouquinho, rapaz, vai ser uma loucura. E aí, meu brother, teu nome? Lucas. Lucas, primeira vez ou não? Não, não. É a sexta vez. Sexta vez? Vai enfrentar quem, Lucas? O King, João King. Cara da onde? Daqui? É de Natal. De Natal, Rio Grande do Norte? É isso. Tá tudo tranquilo, né? Tá, graças a Deus. Preparadíssimo. Sim. Quanto tempo de preparo já? 3 meses. Promete derrubar o cara? Se Deus quiser. O que você pretende fazer? Vai ser nocaute ou vai ser o quê? Ah, minha intenção é nocautear, né? Beleza, meu brother. Boa sorte pra você. Tem uma mulher aqui, tudo bem? E aí? Teu nome? Tabita. Tabita, primeira vez ou não, Tabita? Estreia. Como é que fica, Tabita? Vai enfrentar uma outra mulher lá no octógono. Como é que fica o coração? Ansiosa, muito ansiosa. Confiante? Confiante, com certeza. Eu
tenho o prazer de apresentar pra vocês agora Vitor Romero, que é a criando o Pé Rachado, mas que mora em Cruzeiro do Sul, é isso? Morou ou mora? Eu fico lá e aqui, né? Lá em Rio Branco e Cruzeiro do Sul. Rio Branco e Cruzeiro do Sul. O bacana desse cara é o seguinte, que ele levanta a nossa bandeira, ele é igual o Marcelo Bimba, ele levanta a nossa bandeira igual o Bodão também, não é isso? Com certeza, a gente levar a bandeira do Acre não é uma satisfação, eu acho que é uma obrigação nossa, né? Mostrar a nossa força lá fora. Agora, Vitor, quantas lutas você já fez? Eu tenho 12 lutas, né? Dessas 12 lutas, só tenho 3 derrotas. O resto é só vitória e estamos indo bem. Onde você já lutou? Já lutei na Espanha, já lutei no Peru, já lutei no Rio. Lutei em vários lugares no Brasil aí, E hoje você enfrenta quem aqui no octógono? Eu enfrento um atleta perigoso, né? Ele é do Muay Thai, também tem um pouco de chão. É de Rondônia. É o cara de Porto Velho, Rondônia? Isso, é um cara de Porto Velho. Respeito ele, mas lá dentro eu vou dar meu melhor e com certeza vim com a vitória. Confiante é outro papo, é outro nível. O cara tá ali tranquilo, mostra o cara. Direto de Las Vegas, Rony Marx. E o brother, essa tranquilidade toda pra uma luta principal daqui a pouquinho, e aí? A gente tá acostumado, né? A gente tem quase 30 lutas no Sherdog. 30 lutas? Quase isso. Então isso acaba te dando um pouco de tranquilidade, né, cara? Com certeza. Quanto mais silêncio, melhor então nessa hora. Com certeza. Esse garoto aqui é uma das promessas do CT Bodão. Qual é o teu nome mesmo? Matheus Camilo. Matheus, tá tranquilo, Matheus? Tranquilão. Vai enfrentar quem aí? Thomas, da Shootbox, aqui do Acre. Tá certo, olha, boa sorte que arrebente. Obrigado, lá. Irmão. Falou, meu brother. Agora é o seguinte, vamos pro octógono porque lá sim. O trator vai passar por cima e o bicho vai pegar. Eu não sei se ele entende de luta, mas que ele tá muito bem vestido hoje, tá? Antônio Klemmer! Saca só o estilo Bodão. Estilo Bodão de ser. Esse é o Antônio Klemmer. E aí, caramba, cara. Gosta de uma boa briga? Caramba, eu gosto muito, gosto muito. Mas eu sabe só perdendo. Eu só ganhava quando era menino. Agora um evento, é o maior elemento. Um evento como esse, primeira linha, top de linha, não é isso? Uma ousadia sem tamanho, né? Dos caras que trouxeram a ideia, dos caras que apoiaram a ideia. E eu acredito que nós ainda somos uma boa marca no mundo. Juntando essas boas marcas aqui com a marca Bodão, que é conhecida no mundo inteiro, pô, lá no... Os caras têm um prazer de falar no Amazonas, né? Que pra eles, todo canto na Amazônia é Amazonas, né? Que eles chamam. Eu acho que isso aqui pode repetir. Vai repetir várias vezes, porque o Bodão é um cara que, olha, corre atrás e Incrementar o turismo, incrementar a hotelaria, enfim. Agora, você sabia, a economia. Klemmer, que as mulheres vão brigar hoje e vão lutar? As mulheres não só vão lutar, como eu apoiei da minha ainda ontem. Oi! De novo, bem, ela tá bacana aqui, ela tá chegando aqui, Bárbara Jari, primeiro, parabéns, linda! Obrigado. Falei que você ia ganhar, bicho! Primeira vitória? De muita! Quem te segura mais, Bárbara? Não, agora não. Então a luta foi boa, tá aprovada. Bodão tá muito orgulhoso aqui, hein, bicho? Muito orgulhoso, Bodão. Fala pra câmera ali, Bodão. Bodão, muito orgulhoso. Irmão, sem palavras. Parabéns. Parabéns. Falou, Bodão. Bárbara, boa sorte, meu amor. Talk loud if you want to. I wish I could take these gloves off and stomp you instead. I put you in the ground with a one. Valesca, primeiro, parabéns, linda. Você tá emocionada. Tô, com certeza, porque é muito difícil estar aí em cima, né? Saber controlar a emoção. Então, pra mim, já tá a realização de sonho. Você foi com garra pra mim. É, primeiro.
primeiro veio na minha cabeça a minha família, todo o sacrifício que minha família faz pra que eu possa subir cada vez mais no meu sonho. Então isso aí pesa muito bem. Bacana você levantar essa bandeira. Passa um telefone pra quem quiser apoiar você, patrocinar. É 992203663. Boa sorte, meu amor. Vida longa. Obrigado. Worry about your homeboy, he a punk too. I spit in your face, sucker punk confront you. We ain't ever giving up, man, what you want to do? We ain't never giving up. Said you gangster, get him up. You've been talking like you tough. Hope you're ready to go. Breathe in, breathe out. Get knocked out. Step in, step out. Cause it's lights out. Breathe in, breathe out. Get knocked. Aqui o cara que acabou de ganhar, João Paulo Guindy. Tudo bem, João Paulo? Ali na tela ali. E aí, luta difícil, não foi, meu brother? Eu acho que é a mais difícil até hoje. O cara é muito duro, o cara do Muay Thai realmente. E pra mim é uma satisfação imensa lutar com um cara do renome dele, da qualidade técnica dele, muito forte, muito bom mesmo. E vem o próximo, não é isso? Que vem o próximo. Tô aí, assim, com o cinturão, hein? Que vai colocar pra escutar o cinturão, tamo junto. Falou, meu brother. Agora é o seguinte, chega aqui, André. Vem aí, o que você tá achando da luta primeiro? Foi bom demais, viu? O evento tá um sucesso, todas as lutas tá muito bom. Um evento sensacional pela primeira vez aqui no mesmo bode, não é isso? Isso, pela primeira vez. Pros amantes do MMA, eu acho que tá todo mundo gostando, viu? Agora é o seguinte, pra você que curte balada, que curte festa boa, vem aí o carnaval e vai acontecer aqui no mesmo bode. Baile vermelho e preto? Isso mesmo, Zé. Vermelho e preto, que já é tradição em Rio Branco, né? Há 6 anos a gente tá realizando ele aqui no Maison Borges. Uma galera bonita, o pessoal, todo mundo bem a caráter. É uma festa muito boa, viu? Carnaval de classe. Carnaval de classe. Onde é que o pessoal encontra os ingressos? Duas mesas. Tem na Followware do Shopping e na Casa da Sogra. Casa da Sogra em frente ao terminal. Qual é a data? Dia 2 de março. Dia 2 de março, super carnaval aqui no Maison Borges. Obrigado, meu brother. Valeu, vem todo mundo, que vai ser muito boa a festa. É isso aí. Cause it's lights out. Go. E aí, tá curtindo, geração? Se liga na onda, porque eu vou pra um pequeno intervalo, você continua aí, eu continuo aqui, daqui a pouco a gente esbarra, hein?